Queria que se analisasse aqui na mega pensinologia, serenidade, devir consciencial. Agora, esse fluxo permanente de serenidade seria só do serenão ou... Não, você já tem um início, às vezes, a gente percebe, você... Os arremedos. É um arremedo. Você já tem uma imitação, assim, vamos dizer, amostra grátis reduzida, né? Agora nós queremos o titular, queremos uma coisa séria. Então é por aí que vem. Nós todos estamos nessa amostra grátis reduzida. O pré-serenão é uma amostra grátis reduzida da serenologia. Mas é, né? O que eu pergunto, se for um ciclo, um fluxo permanente, já seria mais para o serenão? Seria... Não, aí já vai caminhar lá para a sua amiga, lá, a sua consciência livre, não é isso? Aquela que você teve contato com ela, que foi dupla evolutiva sua, há milênios, não é isso? Isso tudo é possível. Agora, essa serenidade, no nosso nível... É uma serenidade, aqui ó, se a pessoa já faz isso e não treme, qual o fator, já está com o primeiro passo para mostrar a serenidade. O fator principal que para determinar... É, nesse último mês ela não subiu pelas paredes. Isso já mostra alguma serenidade. Subir pelas paredes, no meu caso, são 5 minutes. Ela não perdeu as estribeiras. Entende? Isso já é serenidade. Ela não ficou exaltada, braba. Ela não entrou no mau humor. Ela não perdeu o bom humor. Isso já mostra alguma serenidade. O que vocês acham? Temos fatores. Um mês, o último mês. Hein? Não, não interessa. Não interessa. Se ela faz, é porque aquilo está na altura dela. Cada um está fazendo aquilo que gosta. Se não gosta, é porque a pessoa então ainda é subhumana. Bom, não interessa, depois quando ela chegar em casa, fala assim, agora faz um mês de serviço. Não adianta tirar o corpo fora, isso aí não é desculpa. Agora você quer falar alguma coisa? Valdo, não é só o fator, os fatores principais para eu ir conseguindo atingir a serenidade, lógico. Sim. Mas o que, que eu devo atuar mais? Servimento e equilíbrio constante. Jamais pensar mal. Se você fizer isso, você chega na serenidade mais depressa. Você queima etapas. Você corta o caminho. Dá um atalho positivo. Mas a base, mutação. Existe uma base pensênica mesmo, então. Né? Pois é. Não pense mal. Não pensenize contra ninguém. Você tem que parar de pensar contra mim, amigo. É a primeira coisa é essa. Não penso. Então vamos fazer um trato aqui, ó, com essa testemunha toda. Eu deixo de pensar mal de você hoje e você deixa de pensar mal de mim. Eu não penso mal de vamos você. Vamos conversar assim, talvez nós vamos alcançar uma serenidade mais rápido. O que, que você acha? Você acha que eu penso mal de você? Não. Não. E você acha que eu penso mal de você? A hora que eu falo, carcamono, miserável de uma figa. Aí eu fico pensando mal. Mas o processo todo da serenidade é isso aí. A gente tem que começar a ter o equilíbrio mesmo da manifestação, principalmente emocional.